Olá! E aí, Renata? Estamos aqui novamente. Não é? Estamos aqui no Festival de Gramado. Vamos começar o nosso festival seguindo todos os nossos protocolos aqui de todos os anos, que é a gente entrar por esse palco dos festivais, né, Marla? Desfilava um pouquinho. Não é? Seguir os protocolos também de distanciamento. Enfim, agora a gente não tem a nossa plateia, linda, maravilhosa, mas a gente tem o Brasil inteiro para poder acompanhar a gente também aqui. O importante, na verdade, é que esse festival aconteça. E ele está acontecendo e está começando agora. Então, pessoal, boa noite. Bem-vindos. Bem-vindos ao 48º Festival de Cinema de Gramado. Pois é, a gente viu aqui, né, uma retrospectiva de alguns só dos nossos calorosos encontros em todas essas edições. E que ano, hein, Marla? Que ano? Oxe! Né? Pois é, dessa vez a gente foi desafiado de uma maneira que jamais poderíamos imaginar. Pois é, mas o nosso Festival de Cinema aqui em Gramado é assim, ó, desafio posto, desafio aceito. Então, aqui estamos com a parceria do Canal Brasil, trazendo o Festival de Cinema de Gramado para vocês. Aí sim, ó, um modelo ousado, inovador e inédito. Então vamos dar logo esse pontapé inicial do Festival de Gramado, nesse palco que tá lindo, com essa cenografia maravilhosa que ficou, tá não, Marla? Maravilhoso. Parabéns pra cenografia, viu? Tá lindíssima. Mas enfim, o 48º Festival de Cinema de Gramado é apresentado pelo Ministério do Turismo, Secretaria do Estado da Cultura e Stella Artois. Lei de Incentivo à Cultura. O patrocínio é de Stella Artois. Promoção da Prefeitura Municipal de Gramado, financiamento do Procultura RS, Secretaria de Estado da Cultura, Governo do Rio Grande do Sul. Realização da Gramado Tour, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. E aqui no Canal Brasil, de hoje até quinta-feira, dia 24 de setembro, você verá os curtas brasileiros, os longas brasileiros e os longas estrangeiros. Mas temos ainda outras programações acontecendo no serviço de streaming do Canal Brasil Play e em nossas redes sociais também. Então, por lá, estão sendo exibidos os curtas gaúchos do Troféu Assembleia Legislativa, a mostra de longas gaúchos e as atividades do Conexões Gramado Film Market. Agora, uma dica. Acesse o nosso site oficial e encontre lá todas as informações sobre o 48º Festival de Cinema de Gramado. Agora, o que você acha de participar do nosso júri popular? Bom, para isso, direcione o seu celular para o código aqui na tela e baixe o aplicativo. A votação já está aberta. Vamos lá, assista os filmes e vote. A gente conta muito com a sua participação. Conta mesmo, hein? Participe. Então, abrindo o 48º Festival de Cinema de Gramado, vamos assistir os primeiros filmes brasileiros da competição. De Minas Gerais vem o nosso primeiro concorrente, 4 Bilhões de Infinitos, do diretor Marco Antônio Pereira. Brasil, 2020. Após a morte do pai, uma família vive com a energia de casa cortada. Enquanto a mãe trabalha, seus filhos ficam em casa conversando sobre ter esperança. Olá, eu quero deixar um abraço a você que está acompanhando essa edição única do Festival de Cinema de Gramado. Que bom que o nosso filme vai chegar até você. Esse é o quarto curta de uma série de 5 que eu estou produzindo na minha cidade natal de Cordesburgo, interior de Minas Gerais. E é o terceiro ano consecutivo que a gente está na programação do Festival de Cinema de Gramado. Eu desejo a você uma boa sessão. Bom, e vem de São Paulo, com a direção de Isis Valenzuela, Receita de Caranguejo. Após a morte do pai, Lari e sua mãe vão passar alguns dias na praia. Elas resolvem cozinhar caranguejos e os bichos, aos poucos, transformam-se em seres luminosos. Oi, pessoal, aqui é Isis Valenzuela. Eu sou diretora do curta-metragem Receita de Caranguejo. É um filme que eu fiz baseado numa memória de infância. De quando eu ia para casa da minha avó em Pernambuco, eu sou aqui de São Paulo. Em uma dessas viagens, eu aprendi a cozinhar caranguejo com uma tia minha tia Fata. E a partir daí veio toda a ideia do filme. E é isso, espero que vocês gostem. E logo após, vai ser a vez do nosso primeiro concorrente ao Kikito de melhor filme em longa-metragem brasileiro. Por que você não chora? Produção do Distrito Federal, com a direção da Cibele Amaral. Uma abordagem sobre o delicado tema do suicídio.
Jéssica é muito fechada. Bárbara é uma bomba relógio. As duas se encontram no estágio da faculdade de psicologia. Jéssica atende Bárbara e a convivência leva a Jéssica a questionar a sua vida vazia e sem significado. Oi, pessoal. Eu sou a Cibele Amaral e sou diretora do filme Por Que Você Não Chora? Esse é um filme que fala sobre a vontade de viver e de morrer. A história de um encontro entre duas mulheres, a Jéssica, muito rígida, fechada, dita normal, e a Bárbara, uma mulher explosiva, cheia de vida, dita louca. As duas vão se encontrar durante um estágio de psicologia e esse encontro vai mudar a vida delas. Meu nome é Patrick De Jong, eu sou o produtor desse filme potente, feminino, pertinente, porque trata sobre saúde mental num momento onde as pessoas estão literalmente em casa, trancadas, surtando. A gente fez esse filme de uma maneira sensível e séria e espera que ele possa ser transformador na vida de vocês. E logo após esses três filmes, nós teremos um intervalo e aí retornamos para exibir o primeiro concorrente da mostra competitiva de longas estrangeiros. Um ótimo espetáculo a todos. Até daqui a pouquinho. Até já! Ministério do Turismo, Secretaria de Estado da Cultura e Stella Artois apresentam. O 48º Festival de Cinema de Gramado. Lei de Incentivo à Cultura. Patrocínio Stella Artois. Co-patrocínio Vero, a maquininha do Banrisul. Apoio especial, Companhia Rio Grandense de Saneamento, Corsan, Governo do Estado do Rio Grande do Sul, Novas Façanhas. Apoio, Adilnet, Connect City, Lagueto Hotéis, The End, Miolo Wine Group, Stemac Grupos Geradores, Cristais de Gramado, Caracol e Planalto Chocolates. Exibidor oficial Canal Brasil. Agência oficial Vento Sul Turismo. Promoção Prefeitura de Gramado. Financiamento Procultura RS. Secretaria de Estado da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Realização Gramado Tour. Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada Brasil.